O baú do caminhão foi a parte que mais ficou comprometida. Tombado na pista, foi preciso que um guincho do Detran desvirasse o veículo. O acidente aconteceu no início da tarde de hoje, bem em frente à Assembleia Legislativa, na Avenida Mário Ipiranga Monteiro, sentido Centro Histórico. De acordo com a versão do motorista do caminhão, ele vinha e o pneu estourou e ele veio a tombar. Agora, logicamente, que a perícia está sendo feita, mas acreditamos que ele vinha com a velocidade superior ao estabelecido para essa via, até porque aqui nós temos uma passagem de pedestre. O motorista do caminhão, José Gil, não ficou ferido e nem quis falar sobre o assunto. Não havia nada de irregular nem com o motorista, nem com a documentação do caminhão. A carga do veículo, milho e café. Os produtos ficaram espalhados pela pista. Por uma hora, o trânsito naquela área ficou interditado. Hoje, o dia, por exemplo, o trânsito está fluindo muito bem. Esses acidentes, e não apenas acidentes desse tipo, mas pequenas batidas, elas causam aqueles congestionamentos que a gente vê, principalmente no final da tarde. É importante, vou ressaltar, que o condutor, ele dirija com cuidado, dirija com atenção. A responsabilidade do trânsito é do condutor, que está atrás do volante. A perícia do Departamento Estadual de Trânsito foi acionada e, ao chegar ao local, constatou que o outro caminhão, que veio pegar a mercadoria que estava na pista, apresentava irregularidade. Para-brisa trincado, multa grave, R$ 127,00 e mais 5 pontos na carteira, além do veículo, que também foi apreendido. Então nós temos que pensar e repensar o horário de circulação desses veículos na cidade, porque a população não aguenta mais todos os dias ter notícia de acidentes com carros pesados, tombamento de carretas, e a população fica em pânico.